conto a seguir é baseado em fatos reais. Ao final do vídeo terá uma pequena entrevista da qual eu tirei a ideia para fazer o conto. E serão três histórias distintas, pelo qual eu peguei e criei os contos. E fiquem agora com o primeiro deles, o professor e o lobisomem. As histórias que as pessoas contam muitas das vezes passam desapercebidas e até são esquecidas com o tempo. Algumas são sobre avistamento de feras sanguinárias, outras de seres vindos de outros planetas, e até entidades capazes de fazer um inferno na sua vida. Quem iria acreditar num monte de coisas dessas, já que o mais fácil seria ignorar e duvidar? É, eu era cético desse jeito. Para mim, nada existia e nem me esforçava para acreditar. Mas naquela noite, naquela dita noite, vi um bicho que muitos me avisaram ser real, mas eu duvidei e tive que ver para crer. Tudo começou numa simples manhã. Alguns moradores começaram a falar que ouviram barulhos estranhos e grunhidos vindos da rua. Alguns mais audaciosos disseram até que era o diabo caminhando nas ruas da pequena Jaibaras. Mas eu nem acreditei naquele monte de baboseira. Achei que o povo tivesse ficado louco. Da onde um bicho metade homem e metade lobo estaria atacando os animais e correndo nas ruas? Só podia ser delírio e não realidade. E continuei seguindo com minha vida normal de professor do ensino médio. E eu dava as minhas aulas à noite. E notei que muitos de meus alunos deixaram de frequentar as aulas depois que os rumores surgiram. Ninguém ousava sair de casa, e só quem saía era gente que nem eu, que duvidava e nem se esforçava para acreditar de tão absurdo que era tudo o que estavam falando. Com isso, tive o dever de procurar os responsáveis pelos meus alunos e fazer com que eles mandassem os seus filhos retornassem às aulas. Primeiro fui na casa de Paulo, que ficava bem no centro da cidade. E chegando lá foi como suspeitei. Não só ele, mas seus pais também estavam apavorados com as diversas aparições da criatura da noite, o lobisomem. E foi só depois de uma conversa franca que consegui fazer com que ele voltasse para a aula. Depois me despedi dos seus pais e fui procurar outros dois alunos, que eram irmãos, José e João. Eles, assim como Paulo, estavam apavorados e não queriam de jeito nenhum voltar para as aulas, pois diziam eles que viram a tal criatura e que o melhor seria ficar em casa até aquele bicho ir embora de vez de Jaibaras. Porém, fiz um trato. Eu deixaria os dois em casa toda noite. Assim, eles iriam chegar em casa seguros. E foi aí que os dois aceitaram. E assim fiz com mais outros 5 alunos, que moravam ainda mais afastados da cidade. Esses sim não iriam vir tão cedo para as aulas, pois o lugar que eles passavam era sem iluminação, nem com proteção de nada. Era só mato e uma estrada de chão cortando no meio. E ali eu ainda não sabia, mas seria o lugar onde me encontraria com a fera. No outro dia, após o término da aula, às 22 horas, eu e mais 8 alunos seguimos a pé, indo de casa em casa deixar cada um. Primeiro fomos deixar Paulo, depois João e José. E por fim fui deixar Ana, Alice, Miguel, Luiz e Benedito em suas referidas residências, as quais ficavam logo após essa pequena estrada de chão, que cortava uma mata bem densa. Em nossa ida foi tudo tranquilo. Primeiro deixei Miguel e segui mais um pouco e depois Alice. E por fim Ana, Luiz e Benedito, que moravam tudo perto. Mas antes de ir embora, o pai de Benedito me perguntou o seguinte. Ô professor, você não tem medo do lobisomem que o pessoal anda vendo? Dei um sorriso de lado e respondi que não, pois só iria acreditar no dia que ficasse frente a frente com ele. E o pai do Benedito concluiu. Olha, meu irmão viu, eu vi e minha esposa também. Se eu fosse você, não duvidava não, pois o bicho é feio e não tá pra brincadeira.
já atacou animais e vive perambulando pelas ruas. Que Deus te guarde e guie o seu caminho, e que nenhum mal lhe aconteça. Mesmo não acreditando em nada que ele dissera, eu novamente sorri e me despedi, e segui a pé sozinho por aquela estrada de chão, que daria cerca de 10 minutos de caminhada. E por ali segui olhando o céu estrelado e limpo com uma lua bem cheia e amarelada. Foi quando de repente avistei ao longe o que imaginei ser uma pessoa, que estava de pé e meio que olhando na direção contrária à qual eu estava. Vendo aquilo, pensei comigo: pronto, vou ser assaltado. Tô com o notebook da escola e com os livros da faculdade. Ele vai me roubar e vou ter um prejuízo dos grandes. Mas mesmo assim continuei andando e torcendo para que aquele homem não fizesse nada comigo. Porém, quando eu estava me aproximando daquele que achei ser um homem, vi quando aquela coisa virou a cabeça, e pela luz do poste que tinha lá na frente, deu para ver aquele focinho enorme que ele tinha. E foi então que parei e pensei comigo de novo: o que diabos é aquilo? E após eu parar, notei que ele foi se abaixando e ficou meio que de cócoras, e ainda me encarando fixamente. E não demorou muito tempo, aquela coisa começou a vir lentamente em minha direção. E foi aí que começou aquele barulho macabro. Eram como palmas de pessoa, e um cansaço fora do normal. Cada passo que aquilo dava, eu ia ficando com mais medo, e torcendo para minhas forças voltarem, e eu consegui me mover e correr, pois o choque foi tanto que travei na estrada e não consegui fazer absolutamente nada. E aquele bicho continuou vindo até perto de mim, e era enorme, quase do tamanho de um burro. Olhei para ele e vi uma cara deformada e cheia de pelos. Aquilo tinha um focinho como de bode, mas corpo de cachorro e tronco de gente, a coisa mais feia do mundo. Ele não fez nada comigo, só passou ao meu lado e segui o caminho em direção à casa de meus alunos. E só fiquei escutando aquele barulho de palmas e cansaço que foram ficando cada vez mais longe. E só quando não ouvi mais nada que tive forças para me mover e correr. E corri o mais rápido que pude. Após 4 minutos correndo sem parar, enfim cheguei em casa, suado e cansado. Quase que não consegui abrir o portão de tão trêmulo que estava, pois pensava que aquele demônio iria me alcançar e me atacar, mas nada disso ocorreu. Entrei em casa bem rápido, e imaginando no que acabara de ver. Então lembrei das histórias que o povo andava contando, e das aparições estranhas que todo mundo viu, e que agora eu também tinha acabado de presenciar. E foi ali que acabou tudo: orgulho, ceticismo e dúvidas. Realmente tinha um lobisomem rondando a pequena Jaibaras. Rapaz, foi de 11 meia para 12 horas, no caminho da Ipueirinha. Foi, um bichão lá. Ele só, quando eu passei por ele, só foi uma zoada feia lá e passei no caminho e ele voltou para trás de novo. Mas não chegou assim, brigar não. O conto a seguir é baseado em fatos reais. Ao final do vídeo terá uma pequena entrevista da qual eu tirei a ideia para fazer o conto. E serão 3 histórias distintas da mesma entrevista, pelo qual eu peguei e criei um enredo. E fiquem agora com o segundo deles, o lobisomem que invadiu o meu quintal. Às vezes, lendas mexem com o imaginário do povo.
Uns acreditam, já outros duvidam. E sempre fui uma pessoa muito cética, duvidava e até confrontava algumas coisas que me eram faladas, como o caso do lobisomem que apareceu na minha cidade. Eu não acreditava, mas quando vi aquilo que pensei ser um bode com a minha cachorra na boca, descobri que às vezes lendas podem ser reais. Tudo começou numa roda de amigos da minha rua. Eles comentavam do que a minha vizinha Luciana viu. Enquanto voltava da escola, ao passar por uma rua escura, ela viu dois olhos vermelhos a encarando, e que logo depois um bicho grande e preto saiu de lá, chegando a correr atrás dela, mas que graças aos cães da rua ela foi salva, já que eles cercaram o bicho e o atacaram sem parar. Assim, a lenda de que uma fera assustadora, metade homem e metade bicho, surgiu em minha cidade. Diziam que essa coisa estaria correndo pelas ruas de Jaibaras e atacando desavisados e animais, mas nem liguei. Continuei vivendo a minha vida como sempre vivi. Passando-se cerca de alguns dias após essa fera surgir, a minha cachorra teve filhotes, e vizinhos e amigos disseram que eu devia colocá-la dentro de minha casa, pois o lobisomem poderia vir e atacar eles. Mas como não acreditava no papo do povo, preferi deixá-la em seu cantinho, já que era uma casinha de cachorro que fiz em meu quintal, pois como tinha menino pequeno dentro de casa, poderia fazer mal a ele. Além do mais, a minha cachorra preferia assim. Com isso, o tempo se passou, e o professor que dava aulas à noite no colégio municipal viu um bicho passar ao seu lado, mas que não fez nada com ele. Só fez barulhos estranhos e quase lhe causou um infarto. Depois desse caso, fiquei com a pulga atrás da orelha. Até porque ele era um homem direito. Não iria inventar tal história sobre a criatura. E aí sim, fiquei com um pouco de medo daquela coisa. Mas sem entender o risco que ele causaria a mim e para minha cachorra. E os casos de avistamentos do tal bicho não cessaram. Muitas outras pessoas passaram a vê-lo correndo nas ruas, brigando com cachorros e comendo pequenos animais, como cães e galinhas. E não imaginava, mas ele também tentaria contra a minha vida. Numa noite normal, após conversar até certa hora da noite com vizinhos, entrei para dentro de casa, já que depois das 8 ninguém andava nas ruas com medo do lobisomem. Pois bem, coloquei ração para minha cachorra no quintal e entrei e fiquei assistindo um programa de TV, mas que depois de um tempo acabei pegando no sono. Mas no meio da noite acordei meio atordoada e logo ouvi minha cachorra incessantemente latir em meu quintal. Era como um grito forte e alto, como de uma mãe que defende o seu filho. Achando que eram os cães da vizinhança atacando ou os filhotinhos, me levantei e saí andando. E logo ouvi um ronco alto como de porco, que já me assustou, pois nem eu e nem meus vizinhos tinham animais, a não ser cães e gatos. E corri rapidamente até a porta da cozinha. E quando a abri, vi logo a casinha de minha cachorra que estava toda quebrada. E mais à frente, os filhotinhos estavam dilacerados. Quando levantei a vista e olhei nos fundos de meu quintal, estava lá. Aquela coisa que à primeira vista pensei se tratar de um bode, já que tinha as pernas tortas como de um, além de ter o focinho longo e grande. Até cheguei a gritar para ele soltar a minha cachorra, que também foi dilacerada e estava entre seus dentes. Quando aquilo me viu na porta, logo soltou minha cachorra, ficando de quatro e indo um pouco para trás. Mas foi aí que aquilo se pôs a correr numa velocidade impressionante. Ele tinha feito aquilo para dar impulso e correr. Assustada com a rapidez daquele bicho, eu percebi que não era um bode, e só podia ser o lobisomem. Rapidamente fechei a minha porta e corri até a sala para pedir ajuda. E enquanto estava lá, só ouvi os berros e gritos daquele bicho, que batia na porta sem parar. Depois de muito pedir por ajuda e ninguém vir me acudir, corri para o meu quarto e fiquei embaixo da cama, só escutando aquilo bater na minha porta. E depois de muito insistir, o lobisomem foi embora, deixando para trás um rastro de sangue e destruição.
Ele tirou a vida de minha cachorra e de seus filhotinhos, e ainda estava vivo por aí, para causar mais caos e destruição. Dentro do quintal da casa dela, né? Ela viu, como ela pensa na mente dela, quando ela viu, ela pensou que era um bode, só que ela achou esquisito pela orelha, era um pouco grande, né? E também ela ficou apavorada porque a coisa lá estava com um animalzinho na boca, um cachorro. Na casa dela tinha uma cachorra parida, com quatro filhotinhos, e quando ela se deparou com o caso que ela olhou, aí ela viu que estava debaixo do pé de goiabeira, e ela, meu Deus, chibode, bode, vai comer o cachorro. Na realidade, ela espantou ele como se espantasse, né? Só que ele deu uma, como fosse uma ré para trás, e depois ele veio ao encontro dela. Só que imediatamente, como ela já estava no pé da porta, ela entrou, bateu a porta e ficou pedindo socorro à vizinha, tanto da direita como da esquerda. Como não apareceu ninguém, ela ficou escondida debaixo da cama. O conto a seguir é baseado em fatos reais. Ao final do vídeo terá uma pequena entrevista da qual eu tirei a ideia para fazer o conto. E serão três histórias distintas da mesma entrevista, pelo qual eu peguei e criei um enredo. E fiquem agora com o terceiro e último deles. Vi o lobisomem junto de minha mãe. Após vários avistamentos da fera, tudo foi se acalmando aos poucos. Até parecia que o lobisomem de Jaibaras tinha ido embora de vez. O professor da escola municipal voltou à serra de noite. Moça da outra rua se acalmou, depois do lobisomem ter atacado seus cachorrinhos e bater em sua porta quase a noite toda. E os vizinhos e conhecidos passaram a andar até tarde da noite, coisa que era raro de se ver por conta dos diversos avistamentos da fera. Eu mesmo estava confiante de que o lobisomem não voltaria para Jaibaras. Por isso também passei a sair e andar até tarde da noite. Mas as pessoas estavam erradas. O lobisomem não tinha deixado a cidade. Só tinha mudado o horário dos seus ataques. Como ninguém nunca mais viu o bicho, achou-se que ele tinha sumido. Porém, sempre que chegava bem tarde da noite, os cães ficavam feito loucos. Latiam e percorriam pelas estradas. Era como se estivessem afugentando algo, mas eu estava confiante de que não era o lobisomem, e talvez fosse outra coisa. E assim o tempo passou. Voltei a sair com os amigos e dormir no meu quarto, que ficava na parte da frente de minha casa, pois deixei de dormir lá com medo de que o bicho me atacasse, já que a minha rua era uma das preferidas dele, pois ficava em um local de mata e haviam poucas casas. Assim ele poderia andar livremente ali. Mas aquela calmaria estava perto de terminar, pois eu vi aquele bicho depois de muito tempo sem avistamentos. Já fazia uns 2 meses que não se ouvia falar da fera. Iria ter uma festa na escola, em comemoração ao dia de São João. Teria fogueira, bolo de milho, mugunzá, pamonha e várias outras comidas típicas, coisas que sempre gostei. Então resolvi unir o útil ao agradável e decidi ir com alguns amigos da escola. Seria uma boa, já que estava tudo mais calmo, mas foi naquela noite que a fera resolveu aparecer. Naquele dia eu me arrumei, depois fui na casa de amigos para irmos juntos até a escola. E lá ficamos até por volta de umas 11 horas da noite. Com isso, seguimos para casa. E como eu morava na primeira rua, a dita rua onde o bicho aparecia, logo me despedi dos amigos e segui sozinho por ela. Tava tarde, muito frio. Senti o ar da noite bater em minha pele
e me dar grandes arrepios. Eu continuei seguindo sozinho até a minha casa, que já estava bem perto. Foi quando olhei lá para a mata que vi a silhueta de um homem, pois pensei que fosse isso. Mas quanto mais eu me aproximava, mais forma aquele suposto homem ia tomando. E quando já estava bem perto, percebi que não era um homem, pois os seus joelhos estavam virados para frente, além de ter uma corcunda muito grande. Mas assim queria correr com medo, meu amigo Alex deu um grito atrás de mim, que quase me fez desmaiar e tirar a vista daquela coisa. Ele então riu e começou a perguntar por que eu estava com medo, e disse que não estava, só queria saber quem era o homem que estava no fim da rua. Mas quando novamente olhei e apontei para mostrar ao Alex onde o suposto homem estava, eu não vi mais nada ali, o que fez o Alex rir mais ainda, me chamando de medroso e mentiroso o tempo todo. Foi então que comecei a pensar que vi coisa, e preferi esquecer. Me despedi do Alex e fui seguindo para minha casa. Abri o portão tranquilamente e entrei. Tomei um banho e logo fui me deitar na cama, que ficava na parte da frente de minha casa. E como estava quente, decidi abrir as venezianas para entrar uma fresca. E assim dormi tranquilamente, até ouvir o seguinte. André, André, acorda, vem aqui ver um negócio. Sem ver nada porque estava escuro, não percebi quem estava ali. Mas depois notei que era minha mãe, e logo perguntei o porquê dela me chamar aquelas horas. E então ela me disse, passou a coisa mais feia do mundo na rua. O lobisomem ainda tá rondando por aí. Aquilo quase me fez cair da cama, e lembrei da silhueta estranha que vi no fim da rua. Foi quando começamos a ouvir cães da vizinhança latir, e um barulho feio vindo em meio daqueles latidos. Rapidamente me levantei e fui até a janela, ver pelas venezianas o lobisomem, e não demorou muito. E aquele barulho amedrontador foi ficando bem mais perto de minha casa. E com pouco tempo vi aquela criatura, que era muito feia, diferente de tudo que já vi. Tinha os joelhos virados para trás, pelos por todo o corpo e um focinho alongado cheio de dentes. O bicho era tão feio que não aguentei olhar muito e fechei a veneziana e só fiquei escutando os cães correr atrás daquele bicho, indo rumo ao fim da rua, o mesmo lugar onde vi aquela silhueta. Com um susto acabei passando mal, mas com o tempo acabei ficando bem, pois percebi que já estava amanhecendo, e foi então que liguei os pontos. Antes o bicho aparecia cedo, agora ele estava aparecendo tarde da noite, pois era o horário onde todos estavam em um sono pesado. Ele poderia andar livremente e atacar os animais. Eu fiquei ansioso para falar do que vi para todos, mas a pedido de minha mãe não contei, pois ela achou melhor outra pessoa ver para só assim contar o nosso caso, coisa que não demorou muito. Com pouco mais de 3 dias, o senhor Sebastião também viu aquele bicho, que estava arranhando a porta de sua cozinha querendo entrar, e só assim que contamos do que nos ocorreu. E novamente o pânico se instaurou na cidade, pegando fama por todos os cantos, tanto que veio até repórteres fazer algumas matérias, e todos contaram seus causos. E não sei se foi por conta disso que o lobisomem sumiu, já que depois dessas reportagens nunca mais ouvimos latidos de noite, nem movimentações estranhas pelas ruas, coisa que nos deu um certo alívio. Mas ao mesmo tempo tinha aquele clima de incerteza, pois a qualquer momento, o lobisomem de Jaibaras poderia voltar. Eu estava dormindo e acordei assim muito tarde. Os cachorros pegam e não pegam. Aí eu, meu Deus, porque eu durmo sozinha, né? Meu esposo trabalha fora. E aí eu acordei, eu arribei ali, coisei a janela ali, que é esse quarto aqui. Então eu vi uma coisa estranha, que não era gente. Era uma coisa baixa, muito mais grosso. Eu não deu para me ver pé nem mão, não. Eu sei que os cachorros arrudeou, porque se fosse gente, os cachorros não tinham arrudeado assim como arrudeou, sabe? Ficou uma roda assim. E eu sei que passou muito rápido.
passou muito rápido. O barulho era ruídos. Meu filho também viu ruídos, né? Foi ele ali, como se fosse, assim, como um porco. É, como se fosse um porco, sabe? Uma coisa muito estranha. Se você chegou até aqui, significa que gostou do vídeo ou que me aturou por longos minutos. Mas se tiver gostado, não esquece de se inscrever no canal apertando no botão vermelho abaixo. Ative também o sininho para não perder nenhuma notificação de vídeo, já que postamos diariamente. Deixe o like para fortalecer o canal e compartilhe o vídeo para que outras pessoas vejam e assistam. Fazendo isso, vocês não só estarão ajudando o canal, mas também a mim. Me despeço de todos e fico por aqui. Fique com Deus e até a próxima.